Estação Ecológica é uma área protegida urbana de 114 hectares, está localizada dentro do campus Pampulha da universidade e tem como objetivo o desenvolvimento de atividades de ensino, pesquisa e extensão, a conservação do patrimônio natural e histórico-cultural. No âmbito do ensino, nós recebemos disciplinas de diferentes unidades da UFMG e também de instituições externas, Da universidade tem se destacado as disciplinas das ciências biológicas, das geociências e também de outras unidades, como da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas, em que muitas das disciplinas dos saberes tradicionais do curso de formação transversal têm ocorrido nesse espaço. Esse espaço já teve muitos usos. Já foi o lar dos meninos Dom Orione, erguido sobre as terras de uma antiga fazenda. Serviu como centro de triagem de animais silvestres, como depósito de lixo e de materiais de construção e também foi palco de mobilizações de alunos e professores da universidade até se transformar na estação que a gente conhece hoje. Já foram catalogados aqui mais de 500 espécies da flora nativa e também já foram catalogados na estação ecológica 232 espécies de vertebrados. Sendo dessas 232, 188 aves, que é o grupo mais estudado. Existem algumas nascentes e passam por aqui 2 córregos, o córrego Mergulhão e o córrego Engenho Nogueira. Um dos grandes desafios são os incêndios florestais, que atinge principalmente o quarteirão 15 da estação ecológica todos os anos, e que afeta drasticamente os indivíduos arbóreos de maior porte, a fauna. E nesse sentido, a gente vem buscando parcerias, como por exemplo com a Brigada Voluntária Brigada 1, para atuar na prevenção e no combate aos incêndios florestais e reduzir esses impactos danosos do fogo sem controle na vegetação e na fauna. Desde 2015, a Estação Ecológica está vinculada à Pró-Reitoria de Extensão da UFMG. Nós temos um plano de manejo que foi elaborado em 2022 que nos norteia com relação às ações estratégicas que temos que fazer para a conservação da biodiversidade, para a manutenção dos serviços ecossistêmicos e para a conservação do riquíssimo patrimônio histórico-cultural que existe na área. Cara, eu já entrei aqui quando era pequeno, mano. Aí ficava sábado e domingo esfriando. Na segunda-feira você já podia estar começando a retirar os tijolos. Só dar uma purificada, olha que beleza. Tá novo. Ele ficava meio amassado porque é menino que tá fazendo, que tá pegando. A gente tem aqui a institucionalização, a partir da prefeitura, no governo de Juscelino Kubitschek, a construção de um lar dos meninos, assim chamado inicialmente, 44. Era um internato de crianças que funcionou de 1944 até 1976, pelo que a gente pode ver. A gente tem, ao longo desse período, o ambulatório, a aularia e o centro de produção de tijolos, que deve ter sido construído mais ou menos em 1953. Ao observar as ortofotos, a gente pôde concluir uma data para essa construção. A gente tem ainda ruínas do antigo refeitório e estruturas que denotam o seminário. Então a gente observa que tinham diversas estruturas, pouco mais de uma dezena delas, e algumas delas ainda estão presentes no campus, ajudando a gente a contar uma história que muitas vezes é invisibilizada. Isso aqui é onde as irmãs passavam a comida. Ela está centralizando o pátio do seminário. O programa Estação Ecológica é um programa de extensão que tem uma perspectiva de levar a universidade até os espaços, dialogar com a sociedade. A gente hoje tem parceria com a Prefeitura de Belo Horizonte, com diversas escolas de Belo Horizonte. E as crianças, jovens, adultos, as universidades também, elas vêm até aqui, fazem a trilha, reconhecem esse espaço como um espaço importante de área verde.
Há mais de 3 décadas, a Estação Ecológica se afirma como território de resistência, de conservação da natureza e de diálogo vivo entre a universidade e a sociedade. Um espaço que preserva memórias de luta e, ao mesmo tempo, semeia e cultiva futuros.